E aí pessoal, meu nome é André, sou customizador de motos da Beijing Garage em Passo de Minas, Minas Gerais. E hoje eu vim falar um pouco da minha moto, que foi feita a partir de uma Shadow 750, ano 2008. Ela está comigo por volta de 9 anos. Customização é um negócio que nunca tem fim, então desses 9 anos ela teve diversas caras diferentes. Vou começar falando pela roda dianteira. Ela está com o aro 21, com o aro e os raios da Falcon e um pneu Technique Deluxe. No guidão foi feito aqui na oficina, a gente fez um guidão Line Splinter com as manoplas e o tanque comprados na Look Friends. O tanque é da Sportster, 7,5 litros, e a gente teve que fazer umas adaptações nele para poder dar certo na moto. Foram as adaptações simples, mas caiu muito bem no design, na construção da moto, então ficou um negócio muito otimizado. Banco e as tampas laterais também foram feitos aqui na oficina, tanto o estofamento quanto a suporte do banco. O CC bar também foi feito aqui na oficina com um paralama traseiro também, que ele é da Sportster também, é um paralama de customização, mas a gente fez adaptação para ele servir nessa moto. Outra cereja do bolo da moto é o conjunto traseiro junto com o CC bar, paralama, a lanterna traseira, que é de um carro, é de caminhonete da década de 40, da Chevrolet. Então caiu muito bem com o design da moto, que encaixou perfeitamente, um conjunto excepcional. Nós mudamos o ponto de fixação do amortecedor traseiro, botamos ele um pouco mais para trás, então a moto ficou um pouco mais baixa, dando uma ciclística muito boa, muito confortável e ligeira no trânsito. Os escapamentos a gente fez aqui também na oficina, todas as curvas, as ponteiras a gente comprei fora também, o rabo de peixe para ficar bem característico chopper mesmo. O filtro de ar é um filtro de ar da Motosserra Steel 66, casou beleza na moto, com a performance ficou tranquila. Moto que não teve falhas, então ficou legal, e o design também ficou excepcional. Na traseira eu uso um pneu Campeão Supremo Firestone, que é o pneu que é usado no Fusca, que dá um visual retrô muito bacana e também não atrapalha na ciclística nenhuma, ou seja, pode usar pneu de Fusca sim, que é sucesso. É uma moto bastante boa em relação ao custo-benefício, uma moto que não dá muito, manutenção muito cara, uma moto excepcional. Então alguém que quer customizar a moto, quem quer fazer, faça. Não tenha medo de cortar, mete a cegueta, mete a lixadeira. Se tiver qualquer dúvida, chama a gente aqui na Beijing, nas redes sociais. No Brasil inteiro tem customizadores incríveis que estão aí para ajudar quem quer. Faça acontecer. E é isso aí, muito obrigado. Valeu!